e como manancial. Existe um rio da água da vida que é Jesus. Sedento sacia, existe um rio que brota da cruz. Para todos tomar, existe um rio para sedento saciar. Reflexão para minha vida. Reflexão para a sua vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe e te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz, aquela paz que excede todo o entendimento. E a minha Bíblia está aberta bem aqui, no livro de Apocalipse, capítulo 2 e versículo 17, onde está escrito assim: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas, plural. Ao que vencer, darei eu a comer do maná escondido, e dar-lhe-ei uma pedra branca, e na pedra um novo nome escrito, o qual ninguém conhece senão aquele que o recebe. Ao que vencer, darei eu a comer do maná escondido. Existe o maná, uma comida especial, uma iguaria especial, que só come aqueles que vencem. Somente os vencedores é que podem comer deste maná, desta comida, desta iguaria, vinda diretamente de Deus, não passa por nenhuma cozinha, por nenhum chefe de cozinha, por mais renomado que ele seja, nenhum deles consegue fazer este cardápio. Por isso aqui diz maná escondido. Este maná é escondido. Ele fica em um local especial, reservado para aqueles que vencem. E a outra promessa é que dar-lhe-ei uma pedra branca, e na pedra branca um novo nome escrito, o qual ninguém conhece, senão aquele que o recebe. O nome que Deus dá para a sua noiva, só ela sabe. O nome que o noivo chama, tem o costume de chamar a sua noiva, só ela responde por aquele nome. E nós estamos falando sobre nome espiritual. Nome espiritual. Qual é o seu nome? José, Antônio, Maria, Vilma, Paulo, Pedro,
seja qual for o seu nome. Este é o nome natural que seu pai lhe deu. Porém, quando você é um vencedor, quando você mergulha na fonte de sangue, quando você entra dentro desta fonte e sai do outro lado, você sai com outro nome. Não esse natural seu, mas um nome espiritual. E foi isso que o nosso profeta William Marion Brana diz aqui na mensagem Israel e a Igreja, parte 2. Ele fala que houve alguns homens da Bíblia que tiveram seus nomes mudados de nomes naturais herdados pelos seus pais para nomes espirituais. E ele fala de Jacó e diz: o que o levou a receber esse nome espiritual? E alguém diz que foi porque ele prevaleceu contra o anjo. E o profeta diz: verdade. Ele prevaleceu contra o anjo e lutou com ele e disse: não te deixarei ir se não me abençoares. Jacó teve o seu nome mudado de Jacó para Israel porque ele lutou com o anjo a madrugada inteira e disse: se não me abençoares, eu não te deixarei. E quando o anjo o abençoou, você sabe, ele estava manco, mas ele saiu com a bênção. Ele saiu manco de lutar com o anjo, mas ele saiu com a bênção. Então você quer um nome espiritual? Diz o profeta: lute com o anjo. Lute com o anjo. Apenas agarre-se ao Espírito Santo e diga: Senhor, não vou deixar este tabernáculo até que tu me abençoes. As coisas parecerão diferentes quando você sair, se você for tão determinado quanto Jacó, que era determinado de receber a bênção. O nome espiritual de Jacó foi Israel, porque ele lutou com o anjo até receber a bênção. E há um nome espiritual para a irmã, há um nome espiritual para o irmão, há um nome espiritual a ser concedido a todos os que lutam pela bênção. Aqui no livro de Apocalipse nós ouvimos mais uma vez dizer: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, darei a comer do maná escondido. Esta é uma promessa e uma bênção. E a segunda é: dar-lhe-ei uma pedra branca, e na pedra branca um novo nome. Você sabe qual é o novo nome que Apocalipse capítulo 2, verso 17 se refere, nesta pedra branca? Esse novo nome que lhe será dado ao que vencer é um nome espiritual. Será escrito numa pedra branca e ninguém conhece senão aquele que o recebe. Irmão, tu é a pura verdade. Porque quando você recebe um nome espiritual, só quem lhe deu esse nome conhece, e só você conhece quem lhe deu. Só você conhece quem lhe deu e só você conhece esse nome. Não mais uma velha Maria, João, Antônio, seja qual for o seu nome, mas quando você recebe esse nome espiritual, só você sabe o que isto significou e significa para você. O nome de Jacó foi mudado de Jacó para Israel. Aqui nós temos vários nomes mudados de homens. Por exemplo, o nome de Saraí foi mudado para Sara, para que ela pudesse conceber Isaac. Caso contrário,
Saraí não seria digna de conceber, dar à luz o filho da promessa. O nome de Jacó foi mudado para Israel, porque ele lutou com o anjo. O nome de Abrão foi mudado para Abraão, porque ele foi um príncipe com Deus. Ele realmente se separou de sua parentela e se separou para o uso exclusivo de Deus. Ele foi o nosso pai na fé, é o nosso pai na fé até hoje. Se ele deu dízimo para Melquisedeque, nós damos dízimos hoje a quem é mais maior que nós. Né? Eu dou dízimo a quem eu considero maior do que eu, espiritualmente falando, ministerialmente falando. A igreja dá o dízimo a quem ela considera maior que ela, espiritualmente falando. Nesse sentido, existe sim alguém que, do qual a gente se considera menor e aquele maior. E a Bíblia diz: o maior será servido pelo menor. Então, nomes foram mudados. Abraão, Abrão para Abraão. No livro de João, capítulo 1, verso 42, você encontra um grande amigo de Jesus, chamado Cefas. E Cefas, traduzido, era Pedro. E o nome dele foi mudado. Ele era Simão, e de Simão ele passou para Pedro. O Senhor, quando cruzou o caminho de Pedro, mudou o nome dele. De Simão, Cefas, Pedro, para Pedro, que quer dizer pedra. E ele diz: sob esta pedra, que é revelação, eu edificarei a minha igreja. A igreja do Senhor Jesus foi edificada a partir da revelação que Pedro teve do batismo. Atos 2:38. Por isso, se ele se chamasse Simão, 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 ele não poderia ter a revelação do batismo. Mas quando o nome dele foi mudado para Pedro, que quer dizer pedra, então ele teve a revelação que foi suficiente para Jesus edificar sua igreja sobre as bases daquela revelação. Nomes espirituais mudados. Você pode ter o seu nome mudado agora mesmo, se você quiser, de um pecador temperamental a um filho e uma filha de Deus. Você pode ter o seu nome mudado agora mesmo, se você quiser, de um denominacional, de um trinitariano, de alguém que cria em três deuses, em vários deuses, para um cristão que crê no único Deus verdadeiro e a vida eterna. O seu nome espiritual pode ser mudado, isto é, o seu nome natural pode ser mudado para um nome espiritual. Você pode receber um nome espiritual através do batismo em nome do Senhor Jesus Cristo e através do batismo do Espírito Santo. Porque esse é um processo. Você só recebe o nome espiritual se você for batizado em nome do Senhor Jesus Cristo e depois for batizado no Espírito Santo. Porque é o Espírito Santo que te garante um nome espiritual. Quando você recebe esse novo nome do qual ninguém conhece, senão aquele que o recebe, essa pedrinha branca, ah, meu amigo, você pode entender melhor agora o que é esta pedrinha branca? Pedra é revelação. Quando fala de pedra na Bíblia, você lembra revelação. E esse nome espiritual é uma revelação que está cravado aí, nessa pedrinha branca. Ah, meu amigo ouvinte, quando você recebe esse nome espiritual escrito nessa pedra branca, que é Cristo, que é a revelação,
você nunca mais nega a Deus, você nunca mais volta atrás. Ninguém mais conhece senão aquele que o recebe. E quando você recebe, você sabe. É igual uma mulher quando ela concebe. Ela sabe de quem está sendo gerado o filho. Uma mulher quando concebe, ela sabe que está sendo gerado dentro dela um filho, porque ela sente até ele lá dentro ter movimentos. E quando você concebe de Cristo, quando você recebe esse nome espiritual, você tem uma vida mudada automaticamente e você sente Cristo em todas as células do seu corpo e até no seu nome. Não mais o velho João, Maria, Antônio, José, seja qual for o seu velho nome, mas agora é um cristão, um filho e uma filha de Deus. Receba esse nome espiritual agora pela fé, em nome de Jesus, e seja curado. Receba esse nome espiritual e seja libertado de todos os males que lhe rodeiam, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Este nome é santo, refrigério traz, nome doce que minha alma satisfaz. Jesus, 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 Jesus. Derrama água viva em minha alma, toma minha vida, dá-me paz e calma, e todos os problemas que perturbam minha mente, entrego aos teus cuidados para sempre. Ah!
seu nome.